Ok, internautas da JMV TV, estamos aqui com JMV Notícias ao vivo nesta tarde de quarta-feira, uma tarde bonita, ensolarada em toda a região do Vale e Médio Vale do Itajaí. Estamos hoje uma tarde, um calor, né? Temperatura já atingindo a casa dos 30 graus aqui em Timbó. JMV Notícias. Reprise logo mais às 19h21 e 23 horas. E a Caixa Econômica Federal adiou o atendimento para o saque do FGTS em Brusque e Itaió. Nestas duas cidades, o atendimento estava previsto para começar na próxima segunda-feira, dia 31 de outubro. A previsão da Caixa é anunciar uma data ainda nesta semana. Entre os motivos do atraso está a liberação do espaço que será usado no atendimento, tanto lá em Taió quanto em Brusque. O espaço estava sendo ocupado por outros eventos e só foi liberado nessa semana. Portanto, a Caixa começará a montagem da estrutura a partir deste final de semana. Brusque e Taió são as duas novas cidades do Vale do Itajaí que vão funcionar como centrais de atendimento do FGTS. Outras são Blumenau, Itajaí, Rio do Sul, Navegantes, Timbó, Ituporanga e Presidente Getúlio. Por enquanto, em nenhuma destas cidades a data confirmada para iniciar o atendimento. Lá em Indaial, o atendimento começou anteontem, e lá na rodoviária de Indaial. E prefeitos da região do Vale do, perdão, do Médio Vale do Itajaí estiveram reunidos hoje pela manhã aqui em Timbó para conhecer de perto o plano de ações com vistas à elaboração do Plano Intermunicipal de Resíduos Sólidos, focado em orientar a comunidade e o poder público sobre a nova Política Nacional de Resíduos Sólidos. O plano teve hoje pela manhã seminários, palestras, além de distribuição de informativo. Participaram prefeitos de toda aqui a região do Médio Vale do Itajaí. Foi lá no auditório do SAMAI, aqui de Timbó. E nós recebemos convite do Major Sagaz, comandante da 2ª Companhia de Polícia Militar. Hoje acontece lá em Indaial, em Pomerode. Vamos ter a solenidade de formatura dos alunos do Programa Educacional de Resistência a Drogas e a Violência, PROERD. Vai ser no Ginásio de Esportes Alfa Kinésio, a partir das 19h. Queremos agradecer o Major Edemir Sagaz, comandante da 2ª Companhia de Polícia Militar, pelo convite para a formatura dos alunos do PROERD, que acontece logo mais às 19h no Ginásio de Esportes Ralph Kinesel. Nós vamos para mais um rápido intervalo comercial, depois vamos falar da DONEP, Associação de Homens de Negócios do Evangelho Pleno. Vai ter um jantar amanhã no restaurante do Jardim Botânico. Vamos saber um pouquinho mais o que é a DONEP para os internautas ainda que não conhecem. Está aqui nos estúdios o presidente da DONEP, o Elson Marçom Júnior. Depois do intervalo comercial, aqui na telinha do computador.